Non ho raccianuto con linee rede sociali, tocco buono a quanto, buono a tutta viva o madre. Bo para. Bo para come mal. Bo para pesquisando a mia se se poata come mal. O come pubblica mia cosa, bo para come mal. Perché a mia lingua si incontra, bo sma a mia lingua, gagni armato con gulile. A mica non ho abbiamo cacata papia, gagni armato con gulile si lingua, a mi nao. A mi turio che come mal, non racciassi d'un tocco che fa le viva o madre. Bo para come mal. Una bottiglia di... Bo para trendi serio, bo para coba mal, bo para coba mal. Porque a nós tudo não acaba a informação de coba mal. A nós tudo não se vê coba mal. Não riches. A minha de Fritelana é a festa de Bilbao. Boto tenho coragem de vir para mim pesquisar. Para mim vai para coba coba mal. Não está bom seguir. Bo na fomenta problema na Guiné-Bissau. Para ver o quê? Bo para. Tanto não guintes, tanto outro guintes. Não para problema, não para intriga. Non, la nostra Guinea-Bissau piccolina, non studia il mondo, e che tempo fula, e che tempo mandinga, e che tempo vi affade, e che tempo mangiaco, e che tempo nalù, e che tempo niente razza, non studia il mondo, non studia il mondo. Ma se buona vinca una maleducazione, non mostra a voi come a mia cabeza sabba. Voi pare. Finché non pigli in linea in cane, entrano nel mondo in linea, voi disculpano. Non conta so, gente sda di chi l'arri, come a te parra intriga, o parra come. Mal. Un pagina onde que entra na minha publicação, o Bana responde, o cabo vou ser bloqueado. O cadê de bloqueio, o cadê de ter boa cocones. Suma mim, mas não tem um vário. Cocô bloqueio, ou não segui para bater papo. Una cosa che è come facile? Che è che c'è? Cadacchini libri di partire dalla pugnatera gana.
Ma sin coba ningún, sin coba líder ningún. A mí encanta coba ningún líder. Encanta coba. Para que ambiente coba mal. Ma vos sigue. Vos sigue te a vos. Vos sigue. Esta era una mostra y mi novia. Y coba mal. A mi político es que te paga ni a conta. A mi que no te paga ni a conta el gobierno vasco. Ni un político que te paga ni a conta. Vos pares. Vos pares, a mim que dormi em Canadá, porque está tão estressada, boa, a própria até a moça que está no Facebook. Só na minha curtizada, na minha live, que está ficando divertida, uma bosta na face, mangas, tipo, se abre cadeira, na rede social. Boa na Cuba, mal. Botar, Xalmeira, botar. Vos pares. Vos para coba mal. Vos para coba mal, porque a vos boca mal, ninguém se diz coba mal. A nós tudo não tem nenhum. Boca para coba mal. Mas alguém fala, para. Vos para provocar. Vos para provocar. Vos para fomentar problema. Vos para, meu político, que está pagando a conta. A mim está buscando a minha vida, está cobrando a ajuda. Aqui acabou tarde, minha irmã. Vou pares. Político está vivendo de puta madre. A Nuno está ficando cal filho de político. Botou a Bíblia nem abre guerras na rede social. Como está estando como mal. Que lhe é cal? A nós que está na face tontaria, não acoba muito mal. Não vim pesquisar muito na mensagem para estar com eles. O que é que ele está fazendo, boss? O que é que não tem com boss? A minha era boss. A mim livre vai a partir do Maranje 15. Vou deixar para uma camarada em paz. Vou deixar-lhe em paz. Homem que tem nada com você. Vou estar na miti muito rondado na metade. Para quê? Vou pensar povo cara para você. Era para você. Cada quem vai buscar trabalho para trabalhar e paga-se conta. Para fazer muito rondado. Vou para fazer muito rondado. Nunca me ficou mal. Mas vou ter alguém de sério. Y demás controla. Vota tener alguien de serio. O sea, que además mi hermana tiene la casa cerca de estar en. Le tengo que parar y va a trabajar. O así le tengo que parar como mal y va a trabajar. Es para ser boca de lugar. Para estar como dientes mal. E tem que para botar minha foto, vou virar um tal na cabeça, vai esperar. Vou cobrar. O que acontece, boss? O que não tem, boss? A mim não cabe um caminho. Não cabe um caminho, a minha caminho ia assim. A voz de boss ia assim. Não para como mais. A mim tudo que encaixa esse último dia, que não avisa, boss, assim, pacificamente, para a próxima vez, não abençoa uma jato no mar soco. Não arrebenta a rede social, um bias, porque vou concentrito. Vou com o sinandrito, vou conseguir essa cativa de mura. Vou se vidrito. Quando a bimba está na batata, bata mandando mensagem, como um batacari, porque é como publicar, vou cobrar. Está bom, mas vou mamar, se me cobrar mal. Pouca mamar, se me cobrar mal. Como ter uma hija. Begonha, vou só repetir falando mal disso, na ratilha ou na conta, não conta, não. Se vou repetir mais falando disso, na ratilha ou na conta, minha amiga. Para você que me aguenta dizer, é aguenta gostar de bater bem na perfil falso, para mim bater conversa. Para bater conversa. Vou parece. Um marxista foi no presidente da nossa turma, filhos de Guiné. Prima Câmara é coordenador de Maranje 15. Vou para intriga. Vou para intriga. Se vou na pide simula, vou pedir simula, sem levar nome ninguém, sem base na rede social para difamar. A mim cá não cobra nenhum líder. Mas boas bocas da lugar que está bem bocinta, vou botar amanhã foto, vou meter cabeça para espera, vou vir, vou pesquisar. Na racha boas, estou contente. Na racha boas, estou gritando, vou falar viva Marém. Porque a mim nunca não cobra boa líder. Nunca. Vos pares. ¿Qué es que tenés vos? ¿Qué es que tenés vos? A mí vos puri coba mal. Vos estamos vos miñeres lari con los colos. Vos vim pe enfrente a esa. Nunca tenés miedo. Él se consigue. Nunca tenés miedo. Cabe les preocupo tenés miedo. Me es bloque. En vos se le viene perfil falso. En vim pe en cobers. A mí miñeres no pa me toque sol más. Tenés 6 fillos. A vos gora vos miñeres un crack otro tenés. Son vos vira bola. A ti ni mora cacho. ¿Cuándo vas a coba en la coma? Vou na coba porque a mim me balinha a minha cabeça. Me balinha a cabeça. Oh, a ver, eu tenho 60. Fogo? Não, somos 4. Cooperando amanhã a cerveja, bom, nenhum.
uma projeca com meses de merda, três cores, canem entrando de sério, pá. Somos quatro. Me hicieron dos. A ver, entre mi hermano. Otros viré fiu sin que apareció un monstruo. Claro, sí, otros boca largo, suma mar de océano. Y hace 70. Bueno, también la perfil falso, pues en Cobán. Vos pensas como el tribalismo tiene lugar en Guinea-Bissau. Vos contas pura mentira. Año y medio. Tú con 60 y. Tribalismo que tiene lugar en Guinea-Bissau. A no estudi guinense. Vos para que cunha odio. Bueno, mi hermano no. Vos para. Que bueno planeja. A no nos sirve. Maka ninguém vai catar de coba. A mim cana coba, ninguém cana coba. A mim na coba, boss, cobin, boa atacando, na perfil farsa. Depois vou vir na bim de vítima, vou vir para falar, a mim por uma boa irmã, a um cana faz quem, cana faz quem, irmã, irmã de cadeira, pá. Cá fala de irmã. Irmã, vou não meter faca na costa. É assim que. Cura boa dizia para a Elsa. Publica ontem à noite com a. A partir da os minha trégua rompi. Marcar essa que vou com cinco. Aquilo que vou ter que assumir. Se não correr o remédio, misti. Vem mandando tomar por culo. Me encantar assim pronto. Cedo. Livre-me para essa campanha que dá na puta gana. Tenho. Uma de 40. Esse que? Outra de 38. Un cane da masuma, a mí es que con cincal, a mí me gusta la cerveza, a mí no me alza Benicio, cate no me el fato mata, cate no me el mariama, cate la piquila que tiene que no me viene a vivir, que fue de gobar y alza. Mi hermana se la pierde un culés, un cansa de expresa. Cure entendi como a mim não cambia, não quero cambiar. Para quem disse que bem claro, não quero cambiar. Para, dá pausa. Vou para intriga, vou para montronade. Vou para montronade. Que outro que virei para só gigolo? Buna cobanta. Buna coban. O parço melecho. Toma. O parço gigolo. Buna encinta na perfil falso para coberta. Vou para o coban. Vou para o coban. Ti si vuoi mingere per vignare di amico? Di nada. Ti si vuoi mingere per vignare di amico? Per vignare di amico? Per vincere di amico? Si vincere di amico? Buona burgogna è nella rua. Buona burgogna è nella rua. O per via come? Leader fa la come, può non parare, può non fare schifo. Buona baica abuso. Buona si vi come amica, l'inia rimato. Cangule, l'inia lingua. Para para ver como respeita. Para. Se boca tem vergonha de botar cinta para cobrar líderes na rede social. A mim tem vergonha de cinta para cobrar qualquer líder que está de que ser o líder de Guiné-Bissau. Não cana cobrar ninguém. Mas vou ter que comer bocas da lugar. Filhos em quarto, Patrícia, se vou cobrar na cobra, vou estar muito contente. E depois a história com Sara. Había que ver a Carmele. Voy a salir y abrir cadera con cosa. ¿Qué alguna liga en pared? Se busca desligar el teléfono y no hay. ¿Qué alguna chama en pared? Claro, a mí me cuidaban. ¿Qué tenés vos? ¿Qué tenés vos? Nos llevaban a la calle a jugar. ¿Qué es que tenés filhos de Guinea? ¿Qué es que tenés vos? Bocas al lugar, vos para. Vos para. ¿Tu padre? Bata cha mo nga sikin nga tin no me kami kna tin yo. Se a frustra mi mas eles frustra. A mi conta de Europa e ma caro que conta de Guinea Bissau. Rende de alquiler que un ta paga, se rende que ta paga un ano, que un ta paga un mes. Mas eles frustra. Claro, pero a ver. Pero que es que yo cuando estaba en la escuela. Cabo boca tenen, boca tenen. Me sentía mal porque yo mis padres eran mayores para mí. Para la época. Cansa bloquear, orgu bloqueles. Está bien cutro página. Cansa bloquear. Claro, no cuadraba. Cansa bloquear. Cansa bloquear. Bueno, no te corre tu día para mañana un mensaje. Bueno, ¿cómo pasó? Bueno, ¿cómo pasó? Por ejemplo, yo en el tiene con 35. Y ya las amachos con las que yo no. Nunca nada ni mutar, nunca nada ni. Año arriba abajo. Nunca nada llegar a ti ni llamar. Mañana mañana mega me quita pagar. Es sin el telemóvil, nunca nada llegar pa. Sí, sí, sí. Nunca nada llegar a ti ni ningún. A mí ningún ahora con sana directo, bien pentru, bien nunca nada ni llamar, ma telefoni di me. Que su padre. Vos para hacer intriga. Vos para manipular. A este su padre era abuelo. Porque su madre tuvo con 38 años, no, 39. Se casó con 37. Vos para hacer intriga. Vos para hacer intriga.
tudo que é bom na cozinha assim. Hora de comer. Acabou pensar com uma boa escapada. E depois, que víboras. Que víboras. Que nada a com eles. Senhor Ramadã. Não, 36. Vou vai tudo tamar para bunda. Vou vai tudo tamar para bunda. Vou ver. Se casou. Bobo catar burgundo, você está só na intriga na montrondade. Na intriga na montrondade. Sua madre, deixa o seu pai tenha 56. Esse caco lá de merraria. Alguém cala a boca, canto tempo, vou pensando com alguém tem medo. E respeito a líder. E respeito a líder, nomes de reconciliação. Que lá cupinou cala. Nomes nunca me se intriga. A menina, para uma camara, catar paga minha conta. Nenhum marcelo aqui no presidente, catar paga minha conta. A mi governo dele que tá pagando a conta. Se esta tenia... Pode ter a voz bem claro. Pode ser a minha racha ou cadeira. Que elas que tá pagando a conta? Governo básico. Não é o seu abuelo, não é o seu pai. Seu abuelo. Era muito maior que o pai. Tenho 53 anos. Quando tu eras pequeno. Olha, bom conto, vai, para amanhã com o mar. Engano com o Deus. Engano com o Deus. Claro, mas com cancer. Vou parar, não é problema, vou parar. Vou casar lugar de colo-escola, vou parar muito, um rádio. Tenia trafico, que bom, mingeres, que também para encobar mal, é minha cor, vou cana tener nunca. Hoje me sonha cor, nunca vou cana tener. Vou nem ter 599 crema, vou cana em sonha cor. Se vou bem mais, vou cobrar mal na perfil fácil. Enviar, se cana, vou soco na cabané. Minha mãe tem 97. Mais 5 mais, 102. E cana vos são? A mim que gosta de coba grande. E que gosta? Uma boa vim para um panhar, uma camisear. Vou tomar muito cuidado com a língua. Vou captar vergonha, vou captar caráter, vou captar dignidade. A minha barriga que está levando com comandado. A mim está buscando a minha vida com a minha mão. Agora vou viver com uma mulher traficante. Vim para que vida? A minha vida não me encanta vergonha de papel. Não tá papel à vontade, porque nunca tem medo de nada. Igual era del 13. Mas vou fazer isso, Elsa. Vou sair buscar vida. Vou a buscá-la. Mais de 25, a sua, del 13. Del 12 ao 13. Nunca não aguenta, Jenny. Nunca não aguenta, tudo lhe é coba mal. Com que dá-lhe tu bem? Tudo lhe é na coberta mal. Que calça tem que eles? Eu sou abuelo. Que caminho tem que eles? Nunca tem nada, que eles pegam a coba mal. E eu disse a meus pais eram maiores, pero este já flipam colores. Nunca sabe aquilo, nunca sabe aquilo, nunca não aguenta ya mais. Nunca não aguenta mais, nunca não aguenta nem um lixo. Nunca não aguenta. Nunca não aguenta. Vou bloquear um bloqueio, outros teus, vou na vinda perfil fácil. Vou me matar com o bom. Com o bom na cuma. Sábados, vou ter um malinho que vou enturlar o cum. Vou nem com o bom. Vou homens, vou mandar voz com o bobinho. Cara, vou fazer life na boa direita. Vou bem, vou cobrar. Não quero cobrar mal. Não, não, não. Mas não, se vou cobrar, vou repetir, vou bem, vou cobrar. Facebook na blog em Cracabá. Rapazinho no Facebook, procura nem com Samu Kassim Ami. Para manter na voz. Que rapazinho no Facebook? É com não com Samu Kassim Ami para manter na voz. Tudo dia bom na bim, tudo dia bom na bim, na minha festa tá na laifa, na curti. Não, não, que bem, agora é uma passada. Hein? Bom na bim com merraria. Acabou bom, invejosos, invejosas, pá. Bom vejoso, bom vejosa. A mim nunca tudo de bom, se eu vou ter vida, como tem. A mim não fala bom, se eu vou ter vida, como tem. A mim nunca tudo de bom. Pero vamos, llegamos aquí. Vou vai para merda tudo, vou vai para que aquele diabo nega. Vou vai comer ali na bibinha cerveja. Se boca tem a possibilidade, vou ter que babar em bunda de político, espera vos dinheiro. A mim não está em bunda nem político. Uma burrada, eu não queria uma burrada. Merdas, pá. Cara, quinta cinta, e tamo assim, televisão ou telemóvel, e põe diante e abre cadeira e cova, que quimes. Sumai, a mim controla muito bem. A mim controla muito bem. Você viu no Facebook, tem guindos que tem que bloquear. E cada bloqueia eles. A nós coitados assim que tá bloqueado, mas não fez o que tá se houve curioso, eu me vou traduzir. A voz montou vocês. Tradutores. Vou traduzir minha conversa, se me se bloqueia, não canta essa. Ou para muito, não dá de pá. Foda-se.
Es que cate por un montón de mentirosas de mierda. Gintes que tiene 40 por. ¿Cómo voy a poner como mal? ¿Voy a bloquear, bloquear? Un bloqueo, otros gozos van a venir a perfil falso. Es como una bobinterracha voz na privado, un cabo audio con tamanda voz. Un terracha voz na privado, estoy un poco contento. Acabo ainda uma brinca atrevimento para falar com mano. Nunca mais acabou mandando mensagem na privada. Nunca mais acabou mandando mensagem na privada. Sim, vamos. Que eu me sombar com o mal na rede social. Para escrever mais. Vamos. Esse só chamar a atenção. Vou tomar cuidado. Vou tomar cuidado. Vou consertar. Vamos. Bota mão muito cuidado comigo. Bota mão cuidado comigo. Porque não tem nem andou ser de outro. Não tem nem, não tem nem. Vou para. Vou para. Foda-se para filhos do inferno, pá. Qual que boa vida? Qual que boa vida? Vou sair, vou trabalhar, vou buscar vida, nem se limpa, chão. E trabalho. Vou para intriga, vou para intriga. E outra coisa que não fala assim. Era um papel, outra coisa muito importante. PAIGC e partido com detestar na minha vida, o que eu gosto dela. Não para ver como detestar desse penal, detestar PAIGC, porque partido com puno no sofrimento. Mas PAIGC é partido libertador. Apesar de tudo, é ter esse direito de fazer o congresso. Vou dizer isso. Fazer bolão, nunca aconteceu. Mas quando eu pensei arrebentar, para poder sanar, moço. Vai congresso, porque me se derrota eles mais. Vou ter uma paciência, vou dizer a PAIGC, organização congresso. Porque se quer partir lá, de colos, colos, fazer congresso. Por favor, não vai na lógica. Vou dizer a PAIGC, organização congresso. Então, é que não está nela? Não, que está na terra de Hitler. Um país democrático tem direito, cada partido quer fazer esse congresso. Entra un bolón, bolón, que bolón está superado, todo ahora, un bolón que se te reventa. Ahora venimos. Vale, cariño. Vale, vale. ¿Qué bolón que no reventa? Bolón, buten que reventa. Buten que te reventa para pieje esa organización congreso. Reventa ya, tiempo sin San Piru. Nunca consigo. Mami se puede reventar por esa PAIGC, organización congreso. Porque a mim me estimado vai desafio com o PAIGC. Por que que outros de colas que eles castigam? PAIGC com misti. Body sal. Body sal. Bolão sofre. Não pediu. Sofre. Sofre, meu irmão. Sofre para PAIGC fazer seu congresso. Outra coisa que não pediu. Outra coisa que não pediu. Brema Camara. Body sabade, povo. Povo cucuji. Cabrão. Bar de povo. Povo cucuji. Bode só homem de Guiné tem paz. E filho de Guiné. A nós tudo filho de Guiné. Não para intriga. Bar não, nem cabelo sem fio, cabelo sem cana, panhal. Peca plena, Simão. Vou parar. Vou parar. Povo rapará. Vou parar. Vou ter paciência na piribos. Adonha ganha irmão. E como? Como é que você ganha irmão de peixe? Gintes muito mal demais, pá. Gintes muito invejosos, pá. Bodiça de intriga. Vou para intriga. A mim que está cansa para perder. Vou ensinar ali na tamanha conja. De aqueles que filhos de muçulmanos estão sentando e estão mal. Estou que contente e grita viva. Quanta mais ameaça. A boiaia, minha filha, como assim? A minha cara de SP. A minha sempre no Maranhão G15, não tem só um cor. A minha cara que camelhão Z. Yo, e tem alguém que me saber responder. Nem disse que se vaya. Alexandre Sanagallo. A bobo tem 599 mil cara. A bobo. Que sintona com a baguinha de Maranhão. Randia vergonha, me tem na boca. Quem que eu vou por cova? Quem como por cova? Vou para montrundade, vou para barbunda de políticos. Vou arranjar trabalho, vou trabalhar. E na palibos.
que quinte maria fácil un encinto bota e abre boca fede bata coba quinte mal subiu coba mal na binarato tudo como líder na conta o narrachou toco grita viva madem na conta sumo no cuba e madem a boi camaleão tá cambali buca mal canto partiu com cambané que lhe canto canto partiu com cambanel a boi boca tené ética boca tené ética pa pecar un rir tener un carra ma outros barriga leveles outros tá na face mundo rondar e bater pa pepe outros que se vinim pa pia ora que na pessoa lixo que tá saindo essa boca lixo a minha leva manga minha leva bem com manga de guintes de colos minha leva bem que ele tá pa pepe que eles pa telefone mas tem que eles que tá na educação que tá bem na perfil falso pa tem sinta pa conversa a voz fica minguer e que outro gigolo a boi ca homem a boi ca homem a boi simples maricas que é uma coban que é um fácil que é um fácil uma coban não fácil nada ir a bu para fazer teatro na rede social para chamar atenção para boa atenção boa atenção ninguém cana curir ninguém cana curir lá não a não se cá camaleão a mim suma a mim pessoalmente a mim se cá camaleão a mim tem só cara anda ser um manejo que lá cansané um apoio um março com embalo dentes e unha um cobar um alfa ver um março com dentes e unha não tinha então um março com embalo onde que se ser um marejo coisa presidente ao de todo filho de Guiné vou ser um apoio um bari povo vai ser o primeiro ministro vou cadeira criar abrir tudo para ver que tem bom é só entre metade presidente com o coordenador montrundade porque vou pôr travão na boa bunda vou para coordenador de Madem G15 sou bom este bloqueando o tirão cartão de Madem a mim chama fu contava já com a os minha promessa tudo rompe porque está farto de receber como mal na telefone está farto de cala a boca sim calan dia por cai e que tem vos brema camarada está trabo som está trabo tô com um som está falando não com a porque eu já ali ali eu já não quero na minha cabeça sou uma face rasta mara punha cala assim e que acordo com o pibe aqui outro é minha amiga que manda ali Londres punha cala e chamam vídeo chamada e falam como bem como o pibe não cala na cabeça vamos falar como que vou cala na presidente de nós gos vamos falar na pele ele gato presidente de Carlos falar vou Paris não cana chama se não mas se não nem olha vídeo e na cibi que é minha amiga um tara muito bem que ma pabeir é cala e que quem que leva cala quem que pega presidente na mão e chega tal como presidente ou já presidente ou já brema que vai na busca o maro para levar como candidato e tem mangas e montruses não que castan anda coro aos que elas castan supra ali supra lá depois a voz boca zaluga tá mostrando fazer montrundade pabeir que a mim ninguém cata paga minha conta de a mim tá vivendo isso no próprio dia a dia que tá vive e não faltam que a mim na cobra os cantos e 24 não faltam 6 dias para não cobrar dinheiro a mim ninguém está pagando e ninguém está pagando o marco brema camara o marco presidente brema camara é coordenador de partido de Madem G15 vou para intriga vou para meter na metade vou para a mim que está de acordo tanto no Guintes para atacar o Marcio Soco e tampouco não quero estar de acordo para Guintes lá de Colos vim atacar para a minha camada não quero permitir que lá não quero permitir que lá apesar de minha líder falando com a se contra a minha espécie atacar para minha líder deixar a política mas não tenho vergonha cara não parece não parece boca tem argumento, bobim vou fazer live, vou divertir, se não me cá me está fazendo, está fazendo minha live de divertimento, não está fazendo live de arranjar ninguém problema, de botar ninguém dito, não, sou uma cortizada,
Boa de piquenique que passa, gente peixe se estava lá, gente zapu estava lá, gente de perre se está lá, mas tu não leva bem que eles. Mas boa sorte que paga, boa só, um caso de 220 ou 1000 se for um caso de canto, o bem boa cinta, boa coba mal, toco boa contente. Pobia, que bom não coba mal para ele. O para coba mal cana jura Guiné-Bissau, e cana jura não nada. Quem que tem diploma de coba mal, vou contar se tem alguém que quer tomar diploma. Se for tomar diploma de coba mal, pensa, a mim não está mal, hein? Mas ninguém quer tomar. Se não, vou imagem que está de chamar na rede social. Então não para. Ora que não fala, vou para. Não fala, me tinha que pensar, não para. Não para coba mal, vou ter paciência. Aos bem, só para avisar. Boss. Próxima vez, se bobi mas, bobi como mal, gigolo grande, com mulher de triscor, dia mas, que bobi mas, vou pesquisar mas, vou como mal, vou entrar na publicação, vou como mal, na bem mal, mas muito mal, vou nem pensar que minha cabeça forte, e que não existe, vou para como mal, vou deixar como mal, a mim bom líder, que cedo vou checando, nunca como mal. Porque que é minha colega. Então vou para com a Brema Camara. Vou deixar bem na pressa. E tem que outro. Tudo. Nem peço a mão própria. Que está sem o papel. E está só não fazer patetiza na o que na papel. Patetiza mesmo. Que é que bom isso? Pouco nota ultimamente. Como essa que está entrando na direto. Para Jubi. Porque a minha sana para curtir férias. Minha filha não conhece a escola dia 9. Nunca tem tempo, nem para partir o papai está entrando direto para fazer. Para quem te rapar, nunca tem tempo. Mas dias que me desconectar no Facebook, boca imagina quanto mensagens e insultos que recebi. Na minha foto de publicação, canto. E tem um sonte na foto de meu aniversário. E coba mala. Mas para ver como não coba? Que a mim está trabalho sono. Está trabalho sono. Vou ter vergonha. Que? Pizza. Diego, pera aí, não pensa, não está na direto. Vai pedir pizza, só na peruja de setembro. Ah. Vou para com o malpa. Mamã! Mamã, eu não sou de pão na pizza. Não canada, nem do serão, tá me banco. E que? Sanha de antepa. Ah. Vou para com o mal. Vou deixar desse. Esse canada de Guiné-Bissau. Vou para fazer intriga. Vou para fazer intriga. A mim ninguém quer dar dinheiro para falar inglês, sabe o barco, o atalho, não quer fazer aquilo. Não. A mim toca na uma recessão com o palmo. Vou acreditar como é. Nem se dinheiro de quê? Que na pumpa, com uma mansão. Não quero sentar na rede social para comprar uma recessão. Nem um dia. Porque vergonha para mim. Mas a voz que tem aqui vergonha, vou nem sentar-os para mim bater com a Brema Camara. Vou cobrar. Que caminhar a voz? Ou a mim me der na nique políticos. Vou lá com você, minha mulher, se bom isso. A minha cabo com o bom. A voz vou pôr na placa, pá. Se eu sou um parafuso, falta voz na cabeça, vou meter tornilho na cabeça, vou deixar sem paz. Foda-se. Cabo bom, minha mulher, feia, desgostadas. Feias de merda, pá! Antam não tem culpa para Deus, antam, mas não queria antam. Bona muda cor, bona vai Turquia, bona vai faquetur, vai tomar por culo. Boca na mami, nunca vou pro mami ter dinheiro. Mamá, você tem caráter, mamá, você tem dignidade. Cusa que a mim tem, que não falta você, babo boca tem ele. Guinta de três cor. Vou ter 40 cara. É comer dinheiro, tô gostando de sentar. A mim sim me bem para pena com foda spa. Deixa me em paz, bete pedir pizza de. Não, deixa me em paz, por favor. Foda. Minha filha está pensando em comer milionário. Vai sentar lá no. Sinta, trabalho com sinta. Nunca se disse contratar pintar o fígado mal, como nessa cintura frustrada, ou homens próprios que estão tendo que coçar, como nessa assassina fazer frustração na rede social. Sim. É malo o café.
Mana clota, în casa na, în casa na problema, sau în casa, cum anda oia, mi-mi pendiza baf, în casa. Ginde să pensa cum amere, mi-mi tena respectul pe nea familia. Mi-mi tena respectul pe nea familia. Clac cu indișa. Boi, e canaia ta, lena, ligan, cana cu diu, sana drept. Pagin desfara tonteria pa. Po para tonteria de cobo cobo mal, de patabin calunia intriga. Un bote entero de café, el café solo, eh. Ah, que la preciosa, bonin se paga o non. Buka por ibai, porque todo mundo se vinan kuma, abori nyati u DSP. Ma minne pidi, pedi sa peje se fasi congreso. Bolon, que kata reventa, mpidi unan cabeza de mumane. PAIGC, para fazer congresso. Porque aquilo não me ensinou e partir o Libertador. Apesar de cabalino nada, que desgraciados, é puno não na boa para toda parte do mundo. Mas tem direito de organizar ser congresso. E tem todo o direito de organizar ser congresso. Foda-se. Quem diz monstruoso demais, pá? Vamos aí. Ana, Ana, botar minha irmã. Quem te escapa ali, pá? Eu vou para muito, não vou para muito, não vou dizer coisas. Escapa ali, pá. Esse fio de massa. Fogo. Posso só no papel lixo, papel saclata, fazer o quê? Político está na voz. Calde que vou um filho de político entre rede social. E vina e abre boca. Quando? A não só que está sendo tipo de estupidez. Porque nós não lutamos para o mesmo objetivo que Guiné-Bissau. Se que Guiné-Bissau, quem que não sinta ali? Mora com uma luta. Bucana bem para falar com uma nana de fim desse, não define luta para Guiné-Bissau. Ou luta para Bubariga. Luta para Guiné-Bissau. E em muitos bares, até em casa. Porque terra com nós junta. Vou para luta para Bubariga. Para bom três. Ora que barrar e tem não conta barrar, ora que mentira também, não vi não desmentir. Mas quando vi não fala na defesa, a minha líder de mim, dia que Yara, vou acreditar que uma minha sana sinta, não é critical. Não é critical. Aquilo que eu tenho que botar no meu, eu também sinto uma mão para cobrir com o seu. E que é possível. E que é possível, minha irmã. Ou parece. Ou não está sinta, vou comer mal, vou fazer o que vou mestir. Você canada, gigolo de merda, na visão, se bobinho, bucoba massa, na perfil falso, porque não se via bom. O fazer boia papel de tonto comigo, o pensamento tonta, amiga tonta. Entende tudo, ok, gravado na minha telefone. Entende tudo gravado, porque a bosta se não, vou até gravar. Então para, vai sentar. Para com o bom mal, porque empanhou. Que três cor, cobrir parça, que leca tem cor. E tem amarelo, e tem um cacibi laranja, e tem mais outro cor preto. Sem a traça, me encamanda vos, vou preto, vou me sentir em cor suma a mim. Vou para marcar isso. Vou para com o mal, perfil falso. Vou para, que leca na judano. Vou para, porque se boca bem para, vou nem fronte a calça. Cacim que na penilinha. Tranquilo, tio. Sí, mi amigo antes trabajaba, pero hace 5 años. Vos pares. Vos para. ¿Qué que tenés vos? Vos se suma. Ya no trabaja, 5 años no trabaja. Y ahora. ¿Y su dice añadido ya? Sí, pero. Vos se suma quien te cometió un prego. Suma gintes que me tribo trato, entra boa, não faço barulho, ta. A voz gorica nada. A voz é zero merda. A voz é zero merda. Judith, engana consigo, engana sim, Fabérica, engana consigo. Engana consigo. A voz é zero merda. Vou para a frustração. Vou para a frustração. Vou deixar o país para ainda direito. Vou para a intriga. Vou para a intriga. A voz de diabo, diabo encarnizado, a voz de diabo. Mala gente, mala persona. Vou para fazer intriga, faz favor.
Vou para Cobo Mal. Cobo Mal, ninguém quer tomar prêmio Nobel e ganha com Cobo Mal. A nós, tudo não se vê Cobo Mal. Vou para. Jurid, entenda, não quer se não quer conseguir, entenda. Jurid, que não me tenta me ter na linha, mas aquilo baixo que eu também, eu apanho, não quer se ver. Nunca se vi, não tenta. Vasco, ela não fazia agora, nunca se vi. Boa tarde, minha mana, Elsa Vinícius. Boa tarde, Vasco. E como? Tudo bem, Vasco. Já. Um homem direto, me falou obrigado pela oportunidade com o Dan. Um homem direto, ainda com uma essa atenção. Esses, a mim, primeiro, manda troca a expressão que ele me depois. Para de agora discutir aqueles porque não é como é que diz cobarde. Só no Facebook é tamanho da boca. Né? Yeah. Eu chego a Portugal ali, eu falei eles, homem, um convida deles. Tanto bem a ver contra que é curitura e segundo. Boa. É cura e segundo. Então, acho que diz que cura e segundo, acaba ali a pena, é mostrar cobarde. Que é que manda? E vou imaginar minha mana. Meia dúzia de gente de PAGC que vai manifestar, né? Uhum. Aquilo que é que toca o ministro do interior na CURI. Imagina se aquilo acaba buscando as seguranças e fiança neles. Se uma que está mandando aqui, tanto boca na Facebook como eles e homem. Vergonha que aquilo não passa. Então, esses acabam de pena perder, esses são gente que está cheio de fome. Boa. Está cheio de fome, é mesmo fazer serviço, é que consegui. Até que eu comecei a apanhar alguém na Sultana, fazer que estaria na Portugal, em convida, ele toca em casa, é cultura e a segunda. Quero que encarne nas cidades. Mas um dado só no Facebook. Bom, então, é como pena. É como pena não perder tempo com eles. Porque a não é diferente que eles, a não conta eles como a não está numa luta pela verdade. A não está ali para contar mentira, não está ali para segunda verdade. Bom, é assim que estou ofendido, mas. E assim que tem parceiro, a nossa nova nome de mudança tem para começar na nossa, mudança que pode começar na outros, a nossa que tem parceiro diferente. Bom, então, eles não dizem que eu prefiro falso, porque é que tem a coragem de fazer direto uma boa. É que tem a coragem de andar na rua de Lisboa. Segundina Matheus. Vasco, dança um momento, é muito triste. E muito triste, porque agora quando entra com alguém, aos bocas me entra, para se não me sinta, e bota mandou mensagem, bota insultou, acabei na bina, tudo que é como publicar, não tem nem a festa, nem a caminha de frente. Não cobrar o mal, para ver que vocês estão a fazer intriga entre Umaru Sissoko e Brema Camara, para ver de quê? Para ver de barriga, para ver. Sim, e... Vocês pensam que não, não dormiu o quê? Ou para ver que uma líder fala numa porra, não para, e camisa como mal e missi. Eles próprios não estão com a líder, não é que te cabeça. Está no seguinte pasto, para o pasto tempo, filho de Guiné. Mas é que a minha ciclo é para ver. Para ver o quê? Por quê? Clássica Puri nunca une, porque eles se olham como sem interesse, está em causa. Porque deles 100 euros, 50 euros, 10 euros, 5 euros. Bolha. Quer achar como está em causa. Mas não falou de como. A boca tem que liga, perfil falso, bloqueia só. Perfil falso, bloqueia. Gente falso também, bloqueia só. Então, a minha falou de alguma. A mim, eu lembro de alguma papel, como falou de alguma. A mim, cana liga aqui que o líder fala. A mim, que eles ataque. Então, que ataque que não pega com outro? É curtura e a segunda. A promessa, a osso irrumpe. Que ela está bem claro, pensa que a gente bem claro. Irrumpe. Porque a minha cara me sinta. Um cara me sinta, uma gente, ela faz malcriação, ela insulta, ela faz o que? Pandixa eles. A mim conta eles, taco a taco. Se eu falar agora com eles, esse homem, a missão na Portugal, não está contra. Enquanto eles, nunca me se discute que eles vão no Facebook. Porque até na inveja, é bom. É me ser suma boa. É me se vive suma boa. É capudi. Porque eles dizem que está lá, para amanhã, ela pedir migalha. Eles nunca terem dinheiro na mão. Eles tudo hora, é pensar como, enquanto eles dizem eu preciso ser rico, o tempo se vive. Eu preciso ser rico. A boca tempo se vive. Às vezes, botou de alguém, na vive,
se vira, bota pensando como ele é rico, que é rico, não, ele se vive. Boia. Se eu não penso, eu tenho que gastar para ele divertir. Eu não me estresse. Eu não me se divertir. Eles, sabia de que é? Não é quando por mais que eu faça intriga, eu vou mostrar ao ministro do interior, assim que o prêmio mata garante. Aquilo que está liberado na intriga. Eles próprios têm intriga, outro. Boia, imagina a amiga quando está pegando o telefone, liga a mana Elsa, na fala mal de Chia Almeida. Boia. Só para Elsa, para mana Elsa, compactou com mim, quando vai falar Bremer, assim que está acontecendo com Chia Almeida. Só para o próprio ganho. Eles assim que estão vivendo. É tão intriga, outro. É como é que ser amigo de um outro. Né? Agora, não contou, qual perde tempo que eles. A mim, o que o líder fala? Tudo que pisa, linha vermelha de Vasco, na ratilhar logo que míssel de Rússia. Nem cara pera, nem sol mansi, não. Nem cara pera de como. Não. Na papel. A mim conta de como. A mim passa já. Olha que pecador passa já 40 anos. Outra preocupa que a gente está papiá. A mim passa já que faz, tenta preocupar que a gente vai falar de mim. Não. A mim gosta de viver minha life, de minha maneira. Quem quer entrar na minha linha e pisa na linha vermelha, na ratilhar com o comboio, que avião que para na. Usa lá, A340 que para lá no aeroporto de Bissalanca. Mas não começou assim na ratilhão. Boia. Porque gente que amiste, gente que tem assim, mas não tem para respeitar. Gente que amiste respeito, gente que me está com a mal. Para falar de como eles dizem super-homem. Super-homem na com a mal. Super-homem, se morre com o Tchababu com o Banha Frágil, não é contra. Não resolve o problema de homem com homem. Fica no Facebook, não. Na Facebook perde tempo. Boia. Lá falou, minha mana, muito obrigado, continua. Nunca acabou de deixar em pisa a bolinha vermelha, porque tudo que você tem é limite. Orgar em pisa a bolinha, mostrar logo seu respectivo lugar. Aqueles que me se pinta, basta ser uma boa para ver pinta, a boca tu e eles. A boa, o pariro não é assim. A boa, assim com o pariro. Que tempo? Ela está falando com o maná porque vai me ter que tuga. Quem quer ter ninguém que vai me ter que tuga? Quem quer ter cor? Que é esse problema? Sem problema agora. Não. Esse problema. Então, enquanto acaba o bem assim, outros na pinta na patiga, patiga, bupele, é para ter bucor. Outros na pinta na patiga bucor. A bobeja de. A bonuca, o cara preocupado com o tempo, sol quente, é que é quente, bom ainda. Agora, coisas falsas, sol quente, é que é por ainda. Coisas falsas sempre assim. Estamos aqui creme, né? Me na pele. Hora que vim operar, está bem morre, mas me conta não. Suma a cor, a voz, que está pinta, que está bem cova mal. Me conta a voz, vai já de como é. Para botar a cor, bom, mas tem que interferir com quem que tem a cor. Que creme, se vou gastar dinheiro, vou ganhar panhal, vou para. Prepara. Vasco, muito obrigado, não tem força, não trabalha. Por que me pinta direito? Falei eles para contactar na França, a mim não comprar creme lá que tem de pinta. Para mandar eles, para quem pinta. Para quem pinta dessa maneira. A boia, o baia de. Quando eles dizem que perto de Deus. Enquanto que gente do inferno não busca cor para Deus por hoje eles. Mas Deus quer hoje eles. Falei eles como assim que ela continua a viver. Eu tenho respeito para ser para de duris. É que respeito a quem que para eles. Que ele é um falta respeito para quem que para eles próprio. Porque a minha mãe é padinho e preta, a minha mãe é preta. Minha papa é que tem cor. Mami, agora será que a mim culpado? Ou para mim falta minha padidura de respeito, para mim muda a cor. Bom, não tem coragem, sinta para tentar falar bom com a velcinha de Maranja 15. Minha bonita de garra com cara. A mim que tem corrente a cara, sou uma voz. A mim tem caráter, não tem dignidade. Que é que é cacibe? Falei, eles como a bobeira, a boca plilha. Agora. Não é ficar, a nossa não é de um decorre com outro passivo. Falei isso como perto de Deus. A vou ter a minha caminho de andar. A nossa pali, é bem pali, por de um decorre. Aqueles que me se creme, para ver por trás, para contactar, se eu não mandei eles creme. Para continuar unta. Só como, se uma Deus que tireiros, Deus está conseguindo para eles, como, não, esses seguintes de creme. A vossa sede de creme, eu vou para a glória. Boia. Então, a bobeja, fica direito, beijinho bem grande. Inveja que não bate eles. Tchau. Falei ali como é que ela tira nada ali. Tchau. Tchau.
Bueno, vota ali, busuma kubi nyermo, diluta ki Vasco da Deta, i da sintra invenção, então, perenju bira aquela preciosa nyerma, i di PGC, também tem essa opinião para dar, perampul. Aquela langa nyariu, agora o tem que aceitar, mete uma linha, porque ia se fecha a democracia, e entre nós tudo. A mulher se suca para com a gente PTG. A mim de PTG. Bom? PTG, toque bem com essa cobo mal, bem bata falou bucamba camba. Bata fala. Bata fala. Juviazinha, está dando pé, vou olhar Hélio entrar. Hélio, tem fazendo um cara para pianar ali. Hélio, por favor. A mim cala para pegar, não para pegar minha amiga de 15, Turquia. Boa, papá quebra, quebra para fazer. A mim cala, coisa Hélio, tem paciência. Sai em cau, por favor, evita. Hélio, evita, evita. Elzinha, o seguinte na conta, a minha entra ali só para pegar, independentemente de brincadeira. Minha entra ali só para falar com a mantém a posição com o Mandi, nada de cobra mal. Porque a campanha de ano é na cedo duro. Olha o doutor Embalo. Doutor Embalo, um grupo fala aqui de Okuma, a bota isso uma Elsa. A mim caçara vou acusar de problema que é que está ali. A mim publicamente lima por direto, a vou como de Maria G15, a mim de PAIGC, de DSP, a 100%, que não cana muda nunca para nenhum partido. A mim na DSP, a mim na DSP em pessoa. Fala budintis, me fala, pé faci reunião, pé de chano não fascinou o congresso. O que é me? É me de nano. É se vi como a nona não ganha eleição. É como andei me de, para via seca me de, era de chano não fascinou o congresso para não líder carismático, para continuar na partido, para não votar, para não ganhar. Mas agora, o que é me? Mas ok, eu vou para pegar. Não acaba ainda, pera, se você é Vasco da Deta que sai gosse, eles não falam a Vasco, não sabe como não olham. A boi um democrata, não gosta de boa intervenção, independentemente de como, o tapapi é bardade, porque alguém, ora que defende um coisa, ora que bardade bim bim castala, você tem coragem de boa firma estar aqui mesmo, pepo, falar como basta. Contente com a posição, está muito contente com a posição. Mas o problema é que está ali, pede chá no pano não fazendo o congresso. Para ver de quê? Porque a nós decidimos como se a nós não fazemos congresso, é legislativa na série de nós. Logo daqui a 2 anos presidencial, minha presidente lá no palácio. Então, bota no medo, bota na coragem, bota no papel, bota grita a voz própria de madame. Para falar, vou dizer partido para fazer congresso. Porque a nós não ganhamos na eleição. Está não claro, mas de que há, Elsa. Ok, o que vai papel? O teu papel é 2 minutos. Não estava ainda um bocado, não é, pera? Não é cortado, deixa um papel. Não, ok, né? Ah, eu falo para um papel que não ouvindo, se ser o que é Maria G15. Não, é que a Maria G15, quer dizer, não papel, se uma velada ao contrário, pode tentar apoiar, pode deixar no para não fazer no congresso, porque não tem que fazer congresso. Judita, ok, tá bem. Mas a minha fala um coisa de como, a minha coisa de congresso do PGC, a minha um seguinte, o papel manifestar de como, para deixar para fazer congresso. Mas, minha de antes. Tem um coisa. Segundo, o nome para o Facebook, bota em um bolão na boa peixe, assim, porque está arrebentado. Que bolão pediça? Vou para o Congresso. Se para ver o que é que manda me para o PGC, para o Congresso. Para desse pé participar, né, tio? Porque me segurou com a voz mais para a segunda vez. Porque legislativo, não vai chegar a ganhar. Presidencial, não vai chegar a ganhar. Não manda a voz para o fundo do oceano. Mas se eu vou participar do fundo do meu coração, ou participar na congresso, não, para não participar na eleição, pede chá no para não participar na eleição. Sim, a mim mesmo, que lá de minha fundo. O papel assim, na corda um bocadinho, e verdade que, suma que bom na mim se derrotar. Ela viu na minha vida. Na disha di ola di ay uma como amigo bom de que não junta nel birbona vida yago e muntrus di ochigala ngamizu komitso
Elsa, para ser sincero, ele não papel publicamente, porque a própria assim, como a minha queria entrar na direita, o seguinte, a não, é que democracia, para gente se casar, porque por bem tem que gente, que também me estive em cova mal, é que democracia, porque a não pode ter ódio para ninguém, para ver cada quem me livre, para vai partido que me se, porque a minha própria papel de madeira. Minha papel de madeira, mamãe de PGC, um coisa que tem nada a ver com o outro. Mas o problema é que está ali, não pedi ali publicamente para os seguidores, porque não sabia como, botando seguidores, manga dele de madeira, tem gente garante que está ali. Botem paciência, se você tem medo de nada, você tem medo de PGC, que grande partido, anda vou deixar para não fazer congresso, assim para não vai for concorrer na urna. Porque eu não fio em com ele, eu não na tomar. Então, pega tem medo de nada, pede chano só para não fazer no congresso. Se não fazer no congresso, porque não tenho certeza que amanhã é presidente de mim, DSP, e não ganha congresso. Ora, quem ganha congresso, legislativo, não ganha, ele que não vai presidencial. Mas tem quem que não vai, ele que não vai legislativo, ele tem quem que não pula. Logo, não também vai concorrer com o presidente lá na urna, lá para presidencial. Porque lá não ganha, porque gente está tão claro, esse bico, mas não ganha. Agora, que bolão, pera só, que bolão conte que uma fala assim, que bolão que pinta nada, la bolão está só lá, suma uma marioneta, e na pincha, pinchado só, para bolão que canada, bolão, que lá é um bolão de meninos, lá para meninos, é para brincar aquele, que lá é que bolão, que o garante tem que preocupar aquele, que lá é bolão de Natal, bolão de Natal. Isso, pode dizer 30 anos que são fácil, não ganha para PGC, porque PGC, não fundi na ele, não fundi na voz. Mas você não é, não funde bobo, copo de ganha. Mas só minha fundo do coração. Missi para PGC participar no Congresso para a eleição. Hombre, aí está, graças, graças. Para PGC vai Congresso. Porque que outro partido que não tem nem fundamento, que tem nem estrutura, participa do Congresso? E que é normal para que PGC participar. Hombre, já. Para ver, tem partidos na Guiné que não tem nem antigos combatentes. Inclusive para o partido próprio, nenhum antigo combatente que está lá, antigos combatentes estão lá, Mangaré. Qual é o partido? Mas que antigo combatente botou na PGC? Como é que é o nome? Tudo está criminoso. Acabou de chamar que eu boto uma peça. Acabou uma peça. Acabou de fazer uma dana de um bairro. Acabou uma peça. Aquilo que não tem comandado no corpo. Bom, Gossi, esse é um exemplo que nós temos que dar gente, percebe como é chamado? Democracia que tem inimigo, democracia yes. Para tudo gente que está na cova, outro mal. Agora é livre, nem zumbi, bucamba, porque nem Cristiano Ronaldo, Aosa, lá na Juventus, que na Juga, não é na Paris Saint-Germain, que se vê como. Agora é livre para o camba, mora com na camba, camba só, acabou com ninguém, para ver mal com ele assim, acabou. Agora é livre para vender com o misti. Mas porque nós estamos acusando de mal, nós estamos democrático, a nós tudo, agora não pensa para Guiné-Bissau. A mim não pensa para Guiné-Bissau. Só pelo fato que nós temos ideias diferentes, agora não pensa para ideia, a mim não pensa para minha ideia. Agora é de Ibrahima Camarão, Ibrahima Camarão gosta de respeitar a linha, e minha irmã galera, minha vizinha, cabo próprio, o CBC, irmã, a mim que ele puma. Que tem esse mame que mingueiro com gosto de tio dele, não tem nada contra ele. Mas a minha ideia de mim é desse pé. A boi de bom. Mas aquilo que significa como? A nosso inimigo, quando vista, não vai mandar outro pedra para cobrar mal. Eu vou fazer uma pergunta sobre o Luiz Oliveira Sanca e a Jassa do Câmara. O que você acha? O que você acha dele? É. Eu vou falar. Não. Aquilo, ou seja, aquilo de gente grande, ela só como figura, aquilo que eu pude pintar, ou seja, eles eram como figura, para poder dar meninos exemplo, mas aquilo que eles eram pintar, agora não é para ver entre nós, a nós jovens, que não é, porque eles têm já 5 anos de vida, mais de 5, 10 anos, não é dizer mal para eles, é ter tempo curto já, a nós que não vai, não é para substituir eles, eles estão lá só para... Bom, eles vão perguntar a mim, castanese, eu vou perguntar para chamar o nome de minha papa, nem coli. Nada. E Luiz, não leva. Ele não leva. Ele de PGC. Se algum custa o Charlie, lá na série, que não está na pedir,
Nkana pirinada parel, porque se me comenda estanha diante, até a mundo caba. Pambata ojal si nisi kupope batayanda. Ma algum dia, si kusa bimbingo cha, lana, darupe huasha na bo sedi kina vai, lana no sedi kina vai, lana kina vai. A non no. Sede che tenne questa storia di noi, non sede, non partito, che tenne questa storia. Non museo. Molta pena. A nostra celebrazione funerale. A nostra. Elsa, tocca Marera, tempo Elsa, tocca Marera, tocca. O capito di base. O capito di base. No, base, Gos. E capo di base, ainda. A mo' di opere che? Di salire, di opere. Io ho parlato di una morire di 5 anni, allora mi dico, non conta papoci, papoci non abbiamo papo, avevo di osi un catosta, papoci non abbiamo papo, uscivato papo. E stavo anche in signa, vale, a me da voi è calore, non avevo corpo con la ria, andiamo a niente. Mi sali basi in qua, lì nella mia zona. O cara vai zona? No, ho una incansa, ho un tincaria, ho un incansa. A me da una corpo. A onde ri anche la zona concia, ma mi si non leva un menino là na chicca o là na vergogna. Là na parte. E là na vergogna, per la brinca, là tu mi si leva Brema. Uno contro 8 ore na Lourdes. Vale, stavo. Va bene, beijinho, ya. Beijinho, ciao ciao. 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 Obrigado. Tira que não é de tudo isso. Suma que boa, assim, minha irmã. Essa minha amiga está vivendo na Bilbao, ela é de PAGC e apoiante do SP, então não tem que entender como a democracia existe. Não significa porque eu estou em outro lado, a minha está em outro lado, não tem que ser inimigos, não. Não. Mas não pedi boss, a boss cobra duro de mal. Vou evitar, vou para fazer intriga, vou deixar justo já. Cada quem vai buscar trabalho, para trabalhar. Por não ganhar, não pode carregar nem se uma prova, 300 euros que não ganha, para ser no dinheiro não, digno. E estou a checar dinheiro de políticos, para não estar bem sentado ali como boca de aluguer, para não cobrar mal. Aquilo é fio de massa. E fio de massa, minha irmã. E fio de massa, A menina fala paz para todos os filhos de Guiné. Vai, houve entendimento na nossa terra, para a democracia afirmar. Ou não para intriga, não para calúnia, não para cobrar mal, com nós Guiné-Bissau está a avançar com um pé diante. Nós temos mangas de países africanos a osso, como a Quenenda. Guiné-Bissau é um país pequenino. Não tem que levar, se vir levar no país, não é que calúnia, é que intriga. Não é avançar, não parece. A voz que está a cobrar mal, me diz a voz que Deus. Me diz a voz que Deus. Se vou cobrar a osso, vou cobrar em dia, se vou testar na cobrar. Mas a voz que se vira, a voz que ficou aberta. Porque mais voz, como anda a botar com a bota em beijão. Como anda a botar com a voz seguinte. A minha missão é manter um cara, que cara chama Madeira G15. Um cara tem 40 cara. Tudo quem que cobra mal ali na linha direto, na bloqueia, se um cara responde, se um, vou ficar à vontade, vou porque cobra mal, que vou me seguir. Na bloqueia só, um cara tem que responder mais ninguém. Ok, vou ficar direito, vou muito obrigado, um cara seguinte que está na linha massa. Era bom para mim. Andou torambalo. Vou ficar à vontade, não encana com ninguém mais. Nixon, boa tarde, muito obrigado. Doutora, não faz igual, tem que aceitar gosto. Eu tenho que aceitar, nunca se sucede, eu nunca saí. Então, se eu quero entrar a mim na cortinha direto, que é com tempo papel, papel. Minha dupla de Maré G15. Ai, o papai sabe. União Nacional. Ah? E a minha companheira, ele falou, papai sabe, nós estamos na festa, sabe? É como a nena convocou ali. Nós estamos tudo unido a nós é dia no escudo, na Curti Live. Tudo, com o filho de tudo, aliás, com tudo filho de Guiné. Estamos a falar tanto da APU, PTG, em Cacivice, Xalama, APU, olha. PRS, olha. Veja se é um olhar que nunca se ficava o máximo próprio que não se interessa, nem com papel de política, e aqueles que papel e uma palavra só, não se entendeu com a tada própria, como esse de APU, ou esse de DSP, ou esse de... No, Guinense, que é que a rapariga é boa festa de Bilbao, Guinense está na Uni,
Guinense que acha demais para confusão. Mas é dia, se aproveitar, se uma não caixa na cova mal, não caixa ligado à rede social, é dia, não desconecta. Não se anda fazendo vida normal. E aproveitar e apanhar espanto, não olha manga de cova mal, isso. Que se anda fazendo é dia, caro não descurava lá. Na festa, não convivi, não confraternizar com o companheiro. Pensa como a mim sou uma cofala. Sou uma cofala com uma promessa quebra, a mim também me quebra. Porque tem certas coisas que nunca pude dizer na rede social, mas a mim, para que é que não se vê, para que é que não olha, e a mim teve baixa pressentimento, a vou se vê. Então, como se baixa mais na viagem. A mim só duas, gente. Eu falo, eu me sei mais na viagem, eu falo, deixa a coisa de política ao lado, eu vim desfrutar. Sem se vê de nada, porque a mim tem um pressentimento muito forte, qualquer que seja, nunca sei se dom que Deus dá, mas a mim nem momento não fala. Ni lira se está no obino li na fala, tem só duas gente que não desconta na Guiné-Bissau. Duas gente, e a você vê quem? Nem momento li. Só ba, cunha ministra. De resto, um cana de mais ninguém, isso para ficar claro. Tudo que cabina consumir direitinho, suma aqui de vir consumido. Porque chega, basta. A mim cadê de ninguém, favor, cata comer dinheiro de ninguém. Duas gente só na repita que não desconta. Resto, quem que vem cá na Jinguil? E é gente de partido com cada me chama nome, porque eles a nós que está promovendo eles. Eles estão para se brincadeira, porque eles próprios que vêm que ser boca. Eu tenho um nome fácil, que colos, colos. A minha casa chama ser boca. Mas suma eles ser boca grande, chupa, pé, que nem cá me conta, eles próprios que ser boca, que vêm é bem explicado. Se é para se brincadeira, é com a bote, o transou tudo com os atona. Tisse tudo na rede social, porque pega o dia se me pega o boca. Suma que é que pega. Momento exato, não é, suma que é que pega, a mim nunca me falou o que é que eu faço para eles. Se eles que vai levar conto, a mim nunca me falou. Eu não queria pensar com a minha caráter, suma de seres, mas que muito diferente. É vai levar conto. Você com a boa mal, pera um momento exato, tiga, tisse tudo na rede social. A mim cara tá já. E a mim, duas gente só com desconto, nem momento. E duas gente só que é importante para mim, para respeito. Que minha ministra, que nunca está troca para nada, que minha líder. Barico. E outra coisa que não para aí. Não tem uma coisa para falar, bom, se é bom, de fato, políticos, vou operar no momento exato para não vai embate, para não tiver quem mata na força. Mas minha líder entrega a bolsa e cabeça, na bom mundo. Essa que tem a mensagem para falar que nessa entrega, cabeça de bana, bom mundo para o caminho, suma com o BLC que tinha esperança. Para mim, para lutar um dia que tinha calor lá na Guiné, para investir lá. Minha única esperança para Guiné-Bissau nesse momento e vai que cotou, senão me vai que cotou. E para ver aqui lá. Não entrega bolsa e cabeça na bom mundo. Nada que a noite aqui, filho de gente. Suma ele, suma a ministra dos gente, eles que pertencem a gosto na Guiné-Bissau. Essa que mensagem que tem. Porque nós é tempo todo não falar com uma padixa, nós estamos na União, e depois na festa que fazemos na Bilbao, contente e mal, porque um hoje a Guinense está na União. Nós já se banalizamos tudo, o único partido com coisa e é novo partido. Mas do resto, estou com a boa preocupada falando. Porque a menina que consegui, gente que vem de França, de casa inunde. Hoje a nossa está junto na padixa, a menina que se vê como eles de peixe, ou cá de peixe. Mas convive que eles sim se vi como eles de um som só que se como ele peja se resto nunca se vi, mas não convive na harmonia. Guinenses estão na união, mas tem gente lá que está na intriga, está na fazer amigos. Essa a você vi, suma com você vi, me passe de tudo, me passe tudo para o que tem para fazer na rede social para a união. Se tem quem está certo, se vi como é que ele parte de minha líder, mas agora se a minha cana catar é coisa de falar com a não. Acabou com o acabou. Como é que vem assim que não torna? E acaba. Duas gente só que respeita, que não desconta, que pertence. Que ministra, que lá não falou ele, claro. Ministra, que não é líder. Resto, quem que vem com uma pacoba ou algum coisa, ela se não vai suma como faz campanha. Ora, chega já tão próprio, não perde. E cabeça de minha líder não entrega vocês. Não conta, um aviso mais que não tem para filhos de Guiné. Eu não sou nome de paz, nunca me sou de guerra na Guiné-Bissau, nunca. E a mim falou que mancada fazer direto, por uma razão, e eu vou se ficar toda com a madrugada ontem.
Încă passi direto, porque sim passi direto, não é bem ultrapassar limite. E a mim tem gente que tem muito respeito para ele, que está nas minhas redes sociais. E outra coisa, segundo, tem respeito para a minha líder e para a minha ministra. É que está a manga do coisa, é que mandam falar dele para amanhã de comer, a minha vida de passi direto. Mas está avisado já. Li é dia seguindo os curabas, porque nós estamos a conviver tudo na harmonia, nós estamos a tentar reconciliar com o companheiro, com todo o partido. Mas a partir da ontem de noite, Elsa, dizem que não há manga de coisas na rede social, e acaba. Yeah, normal. Mas só que a minha ponto de vista, a minha respeita tudo político de Guiné, tudo, mas tudo que há a ser o respeito. Mas isso é cachorrinhos. Que tener boca de aluguel, não respeita ninguém. Na mesma moeda de que lá se acabou o papel, porque coisa mínima. Na mesma moeda que ela paga, ela não tem respeito de tudo, tanto presidente da República, tanto a líder Bakenko, tanto DSP, tanto Boche Cadê, tanto. Vou aprender isso essa. Eu falei que eu tenho educação. Mesmo que não precisa de ter consideração. Porque não se pode tomar conta. Não tem respeito para bater com o papo, com o mal. Mas é um absurdo, sim. Mas eles estão a fazer ao contrário. Eles também que estão a cobrar um marçoco. Não vai, não modera, não para, não deixa. Porque políticos, afinal, estão vivendo de puta madre. A nossa não está na merda. A minha confusão não tem só que de sobrevivência, de dia a dia. Políticos que estariam de comer. Para que agora que não enganem de amizade, cal filho de político, se o Mike Boia na rede social, também é bom. Que cal. Esse exemplo para Conoia. Nenhum som. Nenhum som. Paz tem que ter na Guiné-Bissau. Guiné-Bissau é um tempo. Se uma coisa você disse, sem ter informante, sexta-feira senti tão mal pressentimento de alguma coisa. Sexta. Só um momento, era só um momento. Só. Era só um momento. Aqui me entra. Não, como entra não. Era só um momento. A minha vida já só contava para mim contar gente porque nunca pude fazer direto. Porque a mim sim fazer direto não me passa limite. E a mim gosta de respeitar e gosta de limitar que é que não é papel na rede social. Quem só olha, não está fazendo direto, não está papel, mas a mim está papel só terça parte de que é que não se vê. Não está papel nem metade. Essa que não tem nada para falar, gente, não tolera mais ninguém a partir da ontem, sexta-feira, nunca teve uma certeza. Manteve o pressentimento, cabo o se vê. Mamadu está se vê, porque estou com camisinha para viajar. Porque a mim, se quer tudo que é que. Aliás, duas cabeças que entrega na bom filho de Guiné, de ministra que de minha líder. Duas cabeças fecha, boas, muito certo. Duas cabeças, duas gente, entrega você. Bob, como nem um fio do cabelo que não falta. Bob, não? Não, nem um fio, porque a mim está tendo pressentimento antes de que isso aconteça. Um dia antes, já vou se ver, vou trazer a conclusão de mais que um bias. Com conto, mas é porque eu falo na Nielsa, um caixana, um mimo passa, alguém para um papel que falou como um capuri, um caixana. Um caixa tinha outra vida, não se era um caixa gêmea ou um caixa. Mas gosto. Duas gente, cada pressentimento que tem e acaba. Porque não tem certeza. Entrega a boa cabeça de duas gente. Né? E em avisa, não tolera mais ninguém. A boa fala de boa acaba. Boa coisa, como eu vou falar? Como eu vou falar ali, né? Já começa a romper. Limita, está por detrás. Porque mal como é, porque ele é tudo, nenhum som de nós, que achava na jubileira social, não está posta só, né? Mas a partir do que é como é que mais 5 anos, tudo não cobrado para outros. A Alexandre fala tudo que é PTG e Kikusa. Mongona não vai na Kikusa. Nem da Alexandre, se você precisar, não tem ela, Elsa. Se você precisar, não tem ela, manda uma. Mas Alexandre mongoloide. Que ele é mongoloide. Suma aqui que você tem. De que de cor? De Miguel, 50 partidos ou 500 partidos. Da Alexandre, se você precisar, não mandou ele também. Resta um cara no papel. A mim, nunca pude fazer papel de respeito à minha ministra. E tem certas coisas que nunca pude fazer. Mas esse aviso que eu tenho para dar.
E bom fazer direto, o diagasi tudo, gente, tudo partir para a gente olhar cá que boa dinâmica, cá que boa ideologia, né? E com o chão, ele gosta que lida puno nele, mas essa explicação é na cova mala, amiga ferro. Não, não, não. E depois que é como a Diana chama, chama nome de ministra, banalizei de antemba que faz direta ontem. Mesmo sim, ordem de ministra, sim, papel com ministra, sim, fala. Goza assim que não vai que esses. É outros cursos, nem capo de. Essa, assim, continua ali, não vem como mal, porque desde ontem eu tive como capo de nem dormir, nem fascinar. Como mal. Beijo, fala, eu vim falar Mindierla, como é esse nome? Mindier restaurante. Lourdes. Fala, Lourdes, mano, Martinho, muito obrigado, na espera com o próximo ano nós nos ajuntos. Muito obrigado por ser amabilidade. Muito obrigado, tchau, bom, fica bem. Yeah, ok, tchau. Tchau. Boa, não? Intervenção de minha dupla combatente de Marinha 15. Guintes. Gintis tem que parar com o mal. Fogo, sim. Não, não passa nada. Gintis tem que parar com o mal, não faz o tema de política, sem insultar ninguém, sem insultar líder de ninguém. Vou parar. Dinheiro está acabado, amizade está ficar. Acabou de chegar Gintis, me voz, não estou. Político está bem fila. Está fila, está sadrito, está não tem nenhum outro. Não parece, é fio demais. Vou parecer o boca de aluguer para botar como mal à toa. Ana, Ana, obrigada, minha irmã, obrigada. Vou parecer o boca de aluguer. Vou parar. A mim ninguém está pagando para um papel nas redes sociais. Eu não estou pior com o missão. Eu nunca me sinto. Não quero papel. Vou parecer. Boca de aluguer, vou parecer. Vou parar, boca de aluguer, vou parar. A voz vinte de colos, colos. Alexandre Sanagallo. O pega aqui boca, aqui boca, boi camaleão, camba na corrente a partir, o caba tudo com o bai, esta derrota. Minha tio boche cande, este tem mau, tem espírito maligno, não era o mala sorte. Que lhes coia camba, camba, seguinte corrente a cor, tudo tem energia negativa. Mala sorte que na bada, ou na bada com meu moedas que tem, como tem, é caba bebendo o pontapé. E abre o que esses. É que definiu que o Guinter Peixe se vai para lá, tentou 1 milhão e acaba fascinada. E triste e vergonhoso. A nossa Umar Sissoko, quando foi a Umar Sissoko humilhado nesse Guinter que está em tudo? Nunca! Porque não firma que cara. Não firma que cara, líder de Marinha 15 nasce vinda, nascida para a Guiné-Bissau. Cala o Guinter Peixe se vai para humilhar para uma câmara. Nenhum som. Anta voz Guinter de Colos Colos. Vou concentrar, vou pegar, vou línguas. Alexandre, vou falar no moca mamê de tudo que entre madeu. Que bu cojão com casi de canto sentimento que mamê de que engupre moca. A mim nunca tem cojão para moco mamê de. Mam por lugar de um jato de soco para moco mamê que ela. Que ela cumpre fácil. Para com o mamê seguinte. Para com o mamê seguinte. Catada. Não fala em cana com o mal. Maus bona purrão. Porque cobano juntando lá tudo. Coba junta tudo. Vou ficar direto, na desligada, corta direto. Bom, muito obrigado, minha irmã, a vós que o seguinte nem momento. E para vós também, que nem jubinha direto. Se vou me se conversa, vou porque vós tem, vou ter a vontade, sim, onde vou cobrar bloqueia. Ora que vou cobrar só na bloqueia, na hora que tem. Vou cobrar só na bloqueia. Vou ter paciência, vou para a intriga, vou para a calúnia. Vou para a limbibunda de políticos, ficando ali a bobos diante. Ficando ali a bobos diante. E bobocas, bota mal som, bopo na lugar, bopo em coba. Es paga, bopo em coba. Não, bopo trabalha, nem se 200 euros, bopo na ganha. Mas tem ser trabalho digno. Tem que ser trabalho de lugar boca. Poba coba alguém. Bopo para. Uma se socorreu presidente de tudo o filho de Guiné. Bem, a camarada coronador, uma vez, vou respeitar. Bopo para coba que dos figuras políticos de Guiné, tudo bopo para coba mal. Bopo para coba eles mal. A mim quebra a promessa para ver que merras que na cova, como mal na minha direita de festa, e na cova, antena, mensagem, na pesquisa, e na ratilha mal. Mas a mim disse a voz de Deus, porque vou medir na minha, se vou comer em mim, vou na bimba ali, vou fazer like, suma a mim, vou vir cova mal. Alexandre, vou me se cova, o cova, que mal que não cova, se não arriba tudo dentro de cadeira, cadeira de boba, de luz, fede, fede, lá que não arriba nela. A mim que interessa. A mim não interessa, porque ninguém quer ter diploma de coba mal. A mim se para coba mal, a mim se vira coba mal, direito. A mim conta a voz como a mim que não havia gato com esse língua engolir. A mim tudo que coba, não coba, se não toco, vou gritar, vou falar viva a maré. Não conta, vou gente três cor.
Boa é para merda, boa. Boa de colos. Tchau, boa, muito obrigado. Tchau, gente.